17 de dezembro, sexta-feira, seja bem-vindo à edição do nosso telejornal, a sua informação em primeira mão aqui no Supercanal. Hoje tem as informações de um acidente registrado ontem, em trevo da BR-116 em Caratinga. O jornalismo do Supercanal teve acesso às imagens do circuito interno de segurança e veja, o motociclista vai parar em cima do para-brisa do veículo. Na noite de ontem, uma tentativa de assalto ao escritório de um posto de combustível em Caratinga. O assalto não aconteceu porque a chave quebrou na porta. Pularam a cerca, passaram pela varanda e chegaram já na entrada do escritório. A Polícia Rodoviária Federal em Minas não para e foi recuperado um caminhão com carga de cigarros que havia sido roubado. Carga avaliada em mais de R$1 milhão. Dezembro Verde, um mês marcado pela conscientização sobre a adoção responsável e combate ao abandono e maus tratos de animais. O abandono de animais é crime, com pena de detenção de até 5 anos para quem cometeu o crime de abandono de animais. Reforço, a Defesa Civil de Caratinga recebe kit de estruturação do Governo do Estado. Entre os municípios de Minas Gerais, 853, Caratinga foi classificada em 20º lugar. É nesta sexta-feira que o atleta caratinguense Lúcio Henrique irá correr 85 quilômetros após conseguir 45 doadores de sangue para o hospital. Então nós precisamos incentivar as pessoas a doar sangue para o nosso hospital aqui. Ame mais. Grupo faz convite para tarde de lazer de crianças no bairro Esplanada, será neste domingo. E esse ano, novamente, a gente colocou uma meta de 300 crianças serem atendidas, a gente conseguiu todas as doações para estar podendo atender até mesmo mais de 300 crianças. Tem a programação do Natal Iluminado de Caratinga, outras notícias que são destaques na cidade, na região e em todo o país, na edição do nosso telejornal. Jornalismo de credibilidade é no Supercanal. Veja agora a atualização de boletins epidemiológicos sobre a situação da pandemia no estado de Minas Gerais e na cidade de Caratinga.